Slow J, Tata, a música do momento toda a gente anda a ouvir. Quanto tempo vai te encontrar? Se fosse feita por mim, como ficaria? Vamos descobrir. Quanto tempo vai te encontrar? Difícil não ter. Quanto tempo vai me custar? Eu vou tomar quando passar. A saudade, a gente voltar.